And he could be what I like, what I like, what I like. But he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes. Eu falei pro meu sobrinho, ô sobrinho, espera aí, moço, espera, moço. E ele correu. Ele falou, você que conhece o bichinho tá correndo, imagina eu que nunca vi um bichinho desse, cara. Vou correr, bora. O bicho andou de lado, caraca, mano. Eu não deixei você correr atrás de mim, eu só corro rápido. O menino caiu o short, caiu tudo e bora que bora pro aventura. Explorando aqui na linha dos quietos, na casa do meu sobrinho Iude, que é o cantor MC Fraldinha. Como é que é? MC Fraldinha cantando a música, como é que é do cantinho? Tripa no Gato. Ah, você não quer cantar não. Esse é o canal, como é o nome desse canal? Linha dos 500, Projeto Jaíba, sítio. O nome do sítio é como? Querência Mineira, este canal aí tem mais de quantos km, só do asfalto até aqui eu andei 12 km, este canal aí deve ter aproximadamente uns 30 km, pessoal, aí vamos adentrar dentro aí do sítio, a Uneixa tá ali e vamos passar pela cancela. E será o que nós vamos encontrar dentro desse sítio, gente? Será que tem moradores? Será que esse sítio está abandonado? Vamos ver. Vamos espionar. Entramos dentro do sítio adrento. Aí eu queria colocar o drone para mim seguir. Modo Headley. Flay, não sei o que lá, Melee. Mas eu não consegui. O drone não queria correr atrás de mim. Aí eu acelerei ele aí. Não, tô tentando correr na frente do drone e o drone não quer ir. Eu não dei os comandos certo. Aí ele me fez de bobo. Aí eu voltei. Aí eu voltava, o drone não ia. Eu ia, o drone não ia. O drone tava parado, minha gente. Vamos fazer vamos fazer aquela exploração. Olhar o telhado para ver se tá tudo certo com o telhado. O drone não me segue. Aí eu tive que mandar ele mesmo nos comandos aí. Acionei o mancho todo para frente, devagarinho. Devagar, de gavazinho, fomos até ali. Vamos ser recepcionado por um menino levado da breca. O menino pegou um rastelo para bater no drone, galera, mas não deu. É eu? Aí a gente tá indo devagar. Tava ventando já, eu queria chegar aqui bem cedo, mas não deu pra chegar cedo, porque eu fui fazer o café. Aí vem um rapazinho ali, todo de vermelho, ele tá querendo correr, o short tá caindo. Querendo correr, o short tá caindo. Ah, era eu. Igual da roça. Era você, esse menino é muito levado. Aí ele tá ali com medo do drone, gente. Esse drone não pega, ele só morde. Morde, meu Deus do céu. Aí a gente viu uma caixa d'água, e eu sempre sou curioso pra saber. O menino pegou um rastelo pra dar uma rastelada na drone. E eu saí correndo com o rastelo. Aí
Eu vi a caixa d'água e eu falei, epa, tem outra cancela aqui, não dá para passar. Olha lá a casa da fazenda. Aí vamos inspecionar a caixa d'água para saber se tá. Se a água está limpa, cristalina, pessoal. A caixa d'água tá por meio de água. Aí a gente deu uma olhada. Tem uma roça de macaxeira do lado ali, muito bonita. Macaxeira, Aipim. aipim, Mandioca. é mandioca. Ah, tá, é mandioca. Não é nem macaxeira e nem aipim. É mandioca, pé de coco. Vamos dar uma inspecionada nesse barracão aqui que foi feito pelos meus amigos. E eu não fiz nada. É um bar, é um galpão. Vamos dar uma inspecionada no telhado. O telhado aí tá perfeito. Esse barracão do outro lado ali selou porque foi feito nas pressas. Aí a gente tornou daquele aquela panorâmica lá, o outro telhado da caixa. E olhamos para a caixa d'água de novo. Agora nós vamos ver lá em cima, no final do terreno, que você já viu eu correndo na frente do drone, e o drone querendo me pegar. E eu com medo do drone. E o drone. Aí o rapazinho tá aí de novo. Eu tô por ali. A gente ficou brincando ali, fazendo umas quebras de asa. E o drone. E foi isso daí o vídeo de domingão. Linha dos 500.